de áreas de risco. A cidade do Povo tem escolas, um posto de saúde, uma delegacia. Emprego tem pouco. Tem que sair daqui de Cidade do Povo para ir lá pro centro, procurar curso, trabalho. As vagas de trabalho estão concentradas no centro da cidade, a 12 quilômetros de distância. E quase todo mundo depende de ônibus. Não pode ir embora, né? Tá com meia hora que eu tô aqui, ó. A mesma coisa acontece aqui em São Paulo. A região central da cidade é bem servida de transporte, saneamento básico, eletricidade, escolas, hospitais e de trabalho. Aqui estão 60% dos empregos, mas só 30% da população. Isso obriga muita gente a vir de longe e a passar Ficou bonita, Cacá. no Deixa eu trânsito ver. para conseguir trabalhar. O Instituto Escolhas, Peça pra ir pra fazer uma franja agora. de economia e meio ambiente, e o Centro de Estudos de Política e Economia do Setor Público. Ó pra mamãe pra ver a franja agora. O crescimento das 20 maiores Cadê? regiões metropolitanas do Brasil. Olha pra mamãe. Ó pra mamãe. Olha pra mamãe. Cacá? Ela quer dançar. Situação territorial desses municípios. A conclusão foi que onde o programa federal de habitação construiu mais casas, Já é difícil fazer um pitó. E ó, esse som. ou seja, não Olha pra mamãe. Cadê, Cacá? Dá um sorriso pra mamãe. Que linda! Tá linda, mamãe.